que é Bi? Fala aí, pessoal, firmeza, aqui é o Matheus. E bom, galera, estamos aqui em mais um episódio da nossa série Desafiando a Vida. E bom, Matheus, o que nós iremos fazer nesse episódio? Você lembra que no último episódio a gente fez o quê? A gente fez sofá, TV aqui muito da hora. Exatamente, gente. E comemos sofá, aqui TV. Um café da manhã sensacional que tá até agora aqui, deve estar podre já. A gente deveria dormir, Matheus. A gente deveria dormir porque tá um pouquinho escuro. Sim, né? Tá de noitinha. Deixa eu subir. Galera, o que a gente ia fazer nesse episódio? Nesse episódio aqui, nós vamos investir naquele buraco lá. Aquele buraco que a gente fez, um buraco meio secreto e tal. A gente teve uma ideia, e a galera também deu umas ideias no Twitter, pra gente fazer uma montanha russa, beleza? Mas eu não quero fazer só uma montanha russa, quero fazer outras coisas também. Falaram pra gente pegar várias lãs e fazer uma pixel art, mas talvez não lá dentro, tipo, seja em outro lugar. Mas eu achei muito boa ideia a gente fazer ali, aqui nesse buraco, uma montanha russa, né, Matheus? Sim, vai ficar da hora. Mas como é que a gente vai fazer isso, véi? Então... Meu Deus! Eu também não sei, mas a gente tem que imitar. É o seguinte, galera. Eu vi ali que pra fazer trilho, a gente precisa de iron e stick. Iron tem bastante aqui que tinha dentro da fornalha. Uhum. E agora nós precisamos de stick, que não temos aqui. Precisamos de madeira. Cadê madeira? Cadê? Aqui, madeira. Sério que não tem madeira? A gente tem um pouquinho de madeira. Eu tenho um pouquinho também. Tenho 16 só. Nossa. Pronto, a gente tá ruim de madeira. Fiz 40 sticks aqui, Matheus. Posso fazer os trilhos? Faz. Já faz os trilhão. Mas beleza. Aí a gente vai descer nesse buraco com um trilho? Não, não dá. Não tem como. Não. Você vai entender o que a gente vai fazer, Matheus. Vixe, maluco. O bagulho vai ser louco. Ó, fiz um pack 48. Ai, já de trilho. Peguei no sofá. Um pack de trilho? Sim. Ó. Um pack 48. Aliás, eu preciso deixar as coisas aqui no baú que eu tô muito lotado no inventário. Sim, joga aí, porcaria. Vou comer uma cenoura que eu tô com fome. Tá. Matheus, precisamos sabe do quê? Ah. Tem esse powered rail que a gente precisa fazer também. Power rail? Aham, uhum, a gente vai precisar de ouro e redstone. Redstone a gente tem. E a gente não tem ouro. A gente não tem ouro. Tem 20. Boa, Matheus! Porém, a gente continua precisando... Ah, não. Não precisa, não. Não precisa. Nossa, velho, mentira. Tá. Deixa eu tentar fazer, então. Eu vou fazer já, então, o nosso powered. O trilho elétrico. Faz aí. Sim, trilho elétrico, exatamente. Muito obrigada, Matheus. Deixa eu ver quantos eu consigo fazer. Consegui fazer 18. É um bom número, né, Matheus? É um bom número. Não, é pouco, eu acho. Não, mas powered a gente usa pouco, não é tipo muito. Ah, então tá bom, você tá. Que sabe. Matheus, você tem tocha aí? Tocha? A gente pediu tocha redstone também, lembra? E é verdade. Mas vamos tocha fazer... redstone é tranquilo. Eu posso roubar uns carvão aqui da fornalha? Pode. Tocha redstone é até tranquilo fazer, por quê? Porque a gente tem bastante redstone. Vou fazer umas tochas normal. Tá, eu fiz 8 não, velho, preciso de mais. 30 tochas redstone, boa. Isso. 30 tochas redstone, tá, acho que tá bom, Matheus. Acho que a gente tá bem aqui pra começar a nossa montanha russa. Estamos bem, então vamos fazer logo. Eu quero fazer. Vamos, só que nós precisamos de picareta, beleza. E tochas, tem tocha normal aí, né? Tenho, eu fiz, nossa, eu tenho 22. Boa. Então vamos descer, Matheus, vamos descer. A gente precisa fazer essa montanha russa logo. E vai ser a maior montanha-russa do mundo. A gente tem que descer nesse buracão aqui. É. Posso pular? Pode. Uiu! Pronto, tirei a água também. Meu Pode Deus. Pular lá, João Matheus. Buenas. Nossa, agora a gente coloca a tocha. Aqui. Vamos clarear. Pra clarear... Nossa, você tinha feito isso, eu não tinha visto. É, eu dei uma adiantada já. O ruim é que a gente tem uma caverna aqui. Também teve um menino que falou no Twitter pra gente explorar essa caverna. Ah, tem uma cavernona aqui mesmo, ó. Sim. Opa. Aqui, oi, boa. Caraca, eu tirei a água, tá demorando 300 anos pra sair. Tem carvão aqui. Isso que eu tirei ela, tá ligado? Mano, por que que... Eita, tem um creeper aqui, meu Deus. Calma, Matheus, calma. Caraca, mano, eu quero saber de onde que essa água tá ficando, que ela não para, velho. Ô, você tirou a água? Eu tirei.
Mas calma que eu vou tirar mais ainda. Ah, mano, tá bugado isso daqui. Eu acho que Zé não tirou água, não. Calma, calma que tá bugado, Matheus. Ah, ela tá descendo bem devagarzinho. Caraca, cadê minhas... Velho do céu. Eu tinha madeira aqui no inventário e, tipo, simplesmente sumiu, tá ligado? Meu Deus do céu. Ó, voltou. Oxi, ó. Meu Deus. Tá, sumiu. A água foi embora. Ah, é, a água foi embora. Menos caraca, mal. Mano, o que que aconteceu? Não entendi. Ó. Ó. O que que tá acontecendo? Tá meio bugado, não tá? Eu acho que você tá lagada. Será que eu tô lagada, velho? Sua voz tá ruim pra mim. Eita, galera. Então, pera aí. Eu vou dar um jeito daqui. Beleza, galera. Voltamos. A gente tinha dado um corte porque a minha internet, sei lá, ó, deu uma endoidada, né, Matheus? Bugou. Ok, tem um creeper aqui, você viu? Tem um creeper? Sim, ele é especial, porque aparece o nome dele ali, ó. Não, pelo amor de Deus, não vai, porque senão vai dar caquinha. Ele tá ali embaixo, ó. Olha ali. Deixa eu ver. Olha ali, ele tá lá embaixo, ó. Ei, creeper. Olha, filho da mãe. Ele é especialzinho, ó. Vamos matar ele, Matheus. Ari Webbing Creeper. Vamos matar ele, Matheus. Será que ele solta a teia? Calma, tive uma ideia. Ele tá vindo, socorro! Meu Deus, ele solta a teia, Matheus! Ele colocou a teia em mim! Meu Deus! Eu sei que ele solta a teia. Meu Deus! É o Web Creep, filho, vai vendo. Meu Deus, eu gelei o meu Tobias agora. Você soltou água ali. Oh, ele tá vindo. Tá atacando flash, não. Teia. Tá atacando teia. Ó, esse Creeper é bom pra gente pegar umas rings, como que chama isso aqui? Webbing, calma, sei lá. Calma, filha da mãe, não taca a teia em mim, não. Cadê ele? Meu Deus. Ilumina, Matheus. Vou matar? Calma, a gente vai matar, mas ilumina, calma. É uma batalha épica. Ele explode também, né? Meu Deus, Matheus, sai daí, Matheus. Ele tá pegando fogo. Ele tá com fogo em você, velho, que safado. Ele é bom. Meu Deus, ele vai explodir. Ele taca fogo e taca a teia e ele é muito forte. Droga, a gente não matou ele. Veja pelo lado bom. Merda. Agora a gente tem obsidian. É mesmo? É mesmo, ó. Olha só. Tem e redstone também, ó. Ó, essa caverna parece que é boa. Sim, velho. Mas toma cuidado, porque... Porque tem bicho forte. Porque um bichinho dá uma fechada que a gente cai na lava já era. É. E a gente faz... Ai! Lagou aqui pra mim, voltou. Matheus, pelo amor de Deus, volta aqui. Ô, tem um buraco aqui, tá. Volta aqui, acho Matheus. Que eu já explorei isso aqui. Já explorou? Eu acho que sim. Tá, então de qualquer forma, vamos voltar pra lá. A gente tem que começar a fazer a base da... A nossa estação da montanha-russa. Vai ser tipo um trem montanha-russa. Tá, vamos que vamos. Beleza? Vamos lá, caraca, aqui já tem iron, se a gente precisar pegar mais pra fazer mais trilho depois, isso é bom. Já pego, tem uma picareta de Dima, ó. Ihu! Boa. Matheus, vamos fazer o seguinte, eu quero fazer o chão um nível mais pra baixo, e eu quero também colocar de madeira o piso da estação, tá? Pra ficar um bagulho Mas muito vai louco. Vai começar aqui a montanha, então? Sim, porém a gente... É mais ou menos, Matheus, é porque aí porém a gente precisa fazer isso aqui, ó, tá vendo esse buraco? Esse buraco aqui a gente tem que colocar água. A gente precisava meio que... Encher isso aqui de água? Hã? Encher aqui de água, você tá falando? Não. É colocar tipo um bagulhinho pra gente poder descer. Fazer tipo assim, ó. Assim. Me ajuda a tampar essa parte, Matheus. Fazer um elevador, tipo um elevador louco? Não um elevador. É tipo um... Cadê? Preda. Tampou. Beleza, a gente faz assim. Vai ser tipo a saída do buraco. Beleza? E aí a gente puxa pro outro lado e a gente começa a fazer a montanha-russa. Aqui, tá, ó. Eu vou te seguindo. Aqui nós não cava mais, então. Não. Eu vou ficar preso. A gente cava aqui pro lado só. Beleza? Tá, vamos tirar isso aqui, então. Aqui, bonito, bonitão. Assim? Aham. Uhum. Aqui. A gente tem que fechar isso aqui, Matheus. Ai! Desculpa, me perdoa, Matheus. Que era um bicho, mano. vamos lá, meu calma. Meu Deus. Aí é só a gente fechar aqui agora, ficou... ó. E aqui vai ficar esse buraco? Hã? Aqui vai ficar esse buraco, vai. Como assim? Ah, aqui atrás, esse corredor. Ficou um corredorzinho. Ah, depois a gente arruma. Vamos iluminar aqui pra não nascer mob. E beleza, aí o que eu quero fazer? Quero colocar aqui, ó. Aqui nesses quatro aqui. Água. Você tem balde aí, bastante? Tenho. Ah, fechou. Fechou, aí a gente já pode pular. E pra gente subir, a gente vai fazer uma... Escada. Banheira, Matheus. E essa escada a gente vai colocar a... Zoeira. Água.
Não, aqui, Matheus. A gente põe água e placa, tá ligado? Faz um elevador. Já fiz isso? Oh, verdade! Dá um trabalhinho, mas tem como. Tem que fazer. Dá pra gente fazer, a gente faz em off, então, e aí no próximo episódio a gente já deixa essa parte toda aqui pronta. Sim, tem como, fica legal. Vai ficar bonito, hein? A gente e ainda tem uma entrada pra uma caverna aqui, ó. Hã? Tem uma entrada pra uma caverna aqui. Sim. Matheus, o que a gente vai fazer agora? A nossa estação de montanha-russa vai ser pra cá, beleza? Vai ser pra esse lado aqui. Então a gente precisa abrir pra cá, porque vai ser mais ou menos nossa, um pouquinho pra lá, assim. Aqui? Aham. Vai ficar muito louco isso daqui, galera. Muito louco. Tá, então vai ficar da hora mesmo. É um bagulho subterrâneo. É um bagulho muito... Nossa. É tipo metrô. Eu tô muito na empolga, juro. Hã? Tô na empolga pra fazer essa montanha-russa. Sim, mas vai demorar, porque o bagulho é trabalhoso. Vai demorar um pouco, mas a gente faz uma partezinha off também, pra ficar mais legal e tudo mais. Sim, sim, sim. Então vamos lá, Matheus. Abre mais aqui? Mais pra frente? A gente precisa mais pra lá. Bem mais, Matheus, bem mais. Nossa, então quer não. Ver? Eu vou cavar um túnel, aí depois você cava a parte certinha, olha. Vamos. Vamos regaçar isso daqui, então. É mais ou menos... Aqui é só a entrada da montanha-russa, mas é mais ou menos até ali. Pra quem já demolhou montanha, filho, não é? Pra quem já demolhou aquela... Nossa, foi dura aquela montanha, hein? Foi. Aquela montanha gente... foi há alguns tempos. A gente derrubou a montanha, vai ver. Derrubou a montanha. Caraca, mas é o seguinte, galera. Esse episódio vai ficando por aqui. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, favorito, inscreva no canal. Inscreva no canal do Matheus, que vai estar na descrição. E se inscreva no meu canal, que vai estar na descrição do Matheus, beleza? É nóis. E é isso aí, galera. Bom, por favor, apoia com like pra gente trazer mais episódios de Desafio na Vida. E a gente vai inventando mais coisas assim, mais coisas legais pra série ficar cada vez mais top pra vocês, beleza? É isso aí. Me sigam em todas as redes sociais, sigam o Matheus também em todas as redes sociais, que vai estar na descrição dele e na minha, beleza? É isso aí, um beijão pra vocês e... Falou! Falou!